Mas então aqui vir um novo comando que é o comando call. O comando call permite-nos então visualizar o calendário e a data em que estamos. Podemos então fazer call. Vamos supor que queremos ver do ano, um ano, por exemplo, 1974. Ele mostra o calendário todo o ano. Se quiserem saber um particular mês de 1974, call abril 4 de 1974. E ele mostra-nos então o abril. Portanto, sabem que o 25 de abril foi então uma quinta-feira em 1974. Ok? Então, nós podemos, desta forma, saber qual é o ano do sistema e de qualquer data, não é? Call. Agora vamos colocar o mês de abril de 74, o mês de abril de 75 e o mês de abril de 76, tudo num ficheiro. Então como é que podemos fazer? Ora, a linha de comando nós então diríamos que era para nome do ficheiro seria abril.txt, abril mês. Ok, vamos dar abril mês. Quando fazemos isso, fizemos agora aqui um cat ao abril mês, ele mostra-nos o conteúdo. Como é que eu agora adiciono aqui o ficheiro? Como é que eu posso agora adicionar o abril de 75? Sugestões? Como é que eu posso fazer? Altero o ano. Faço mais alguma coisa? Então temos que meter mais qualquer coisinha aqui. Ora, aqui um cat. Ora, já temos então abril 74 e 75. Então, e agora já agora 76, não é? E já temos aqui os diferentes anos de cada um deles, verdade? Muito bem. Agora vamos saber o seguinte. Então, e quantas linhas tem este ficheiro? Ora, se nós olharmos para aqui, podemos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, que isto também é linha. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, pelo menos 23. 23 são 24. Então temos aqui uma coisa que é, como é que se diz para contar em inglês? É o. Não, WC. Não é water closet, é, mas sim o WC. Se fizermos então WC abril word count, ele vai-nos então contar e dar-nos a informação. Quantas linhas temos? Quantas palavras temos? E o que é que é uma palavra? É tudo o conjunto que está separado por espaços. E quantos caracteres é que temos? Certo? É fácil. Então agora pergunto, quantas palavras tem então o ficheiro que há pouco nós criámos, que é todos os logs.txt? Vejam lá. Vou parar o vídeo, vocês podem mando. Portanto, com o word count nós podemos então visualizar essa informação. Agora, vamos neste momento verificar outros comandos. Ora, a cabeça em inglês é add. Então, se nós fizermos o add do abril, ele vai-nos mostrar algumas linhas. Normalmente, e por defeito, são 10 linhas. Se eu quiser ver só as três primeiras linhas, faço o quê? Add menos 3 e ele mostra-me só as três primeiras linhas. Ora, e se nós quiséssemos ver a parte final do ficheiro? Temos neste caso o tail. Então, se fizermos o tail do abril, ele vai-nos mostrar as últimas 15 linhas, se não estou em erro. E com isto nós podemos então visualizar as últimas 15 linhas do ficheiro. Tail. E se eu quiser ver as últimas 4 linhas do ficheiro? Ora, isto é como que eu lava caracóis, não é? E temos ali as últimas 4 linhas do ficheiro. Certo?
Será que haverá algum comando command? Columns? Será que haverá algum comando columns? Man, vamos ver aqui. Man columns. Olha, existe o column. O que é que ele faz? Ele formata, é formatado num coluna wide, determina o número de colunas, fixa. E então vai permite então juntar várias colunas. Temos aqui um exemplo, ls-l, 7, depois vamos ver o que é isto, e temos então aqui o column. Portanto, o column permite também, então, se fizermos então column do abril.mês, ele dá-nos a informação do ficheiro, olhem para isto, em colunas. Que cena marada, meu! Então, mas isto estava o ficheiro, quando eu faço o cat do abril, ele está na vertical. Quando eu faço por column, ele coloca-me isto tudo desta forma. Que cena marada, meu! Temos então o comando column que permite fazer isto. Será que o column também tem a opção de número de colunas? Vamos supor, epá, quero ver estas colunas até aqui. Ora, isto é mais ou menos 6 mais 2, 8. Quero ver até 8 colunas. Será que dá para fazer column menos 8? Se calhar preciso mais uma opção. Não, preciso aqui da opção menos t e o x será 8. Menos 8. Ele separa-me o ficheiro em 8 colunas. Que cena marada, meu. Temos então o column. Ora, mais comandos então para trabalharmos assim com ficheiros. Há um outro comando também extremamente interessante que é o fazer contas. Que horas é que faltam para irmos embora? É uma calculadora, não é? O Linux tem isso à mão. BC. E temos então a trabalhar numa calculadora. Vocês não têm o BC? Então, como é que se instala? Sudo apt-get install BC. Já está? É lá. Isto é como quem lava caracóis. BC. Com BC quem ganha é você. Então vamos lá fazer contas. Vamos fazer então 2. Ora, como sabem, o asterisco vai neste caso substituir multiplicar 2 vezes 3. 6. E este plano é mesmo bom a contar. Até isso for 2 chapéu 3. Uau! Então já dava para fazer o 10 elevado a 3, como alguns malucos andam a perguntar. Que dá 1000. Olha, ele sabe fazer contas, que cenas maradas, meu. Então quer dizer que nós podemos fazer rapidamente contas. Sem sair da linha de comando, não precisamos aqui de calculadoras muito simples e podemos fazer as operações. 2 mais 3 vezes 6 vezes 4, quanto é que vai dar? Quanto é que vai dar? 74. Quatorze, caracol! Da. Se quiserem fazer, têm que utilizar o quê? Ah, e anda um pai e uma mãe a criar um filho para isto. Pronto. Portanto, como veem, isto funciona. Queremos dividir. Oh, alright. Dividir por 3,5. Ops. Dá 3,5. Atenção que ele está a dar neste momento um número inteiro. Não está a dar o resto. Se eu quisesse que desse o resto, o que é que eu fazia? Ah, o resto é 2,5. Está bem? Isto é então a percentagem. Ok. Para sair, quit. Já vimos mais uma coisa, mais uma coisa para fazer contas. Ok, isto já está a ficar grande. Vou para o vídeo e depois continuamos.